tem silêncio que dói, tem silêncio que salva, tem silêncio que anota. Eu sou Juliana Kiss, sou coreógrafa, sou bailarina. Comecei a dançar pequena, né, aos 9 anos. Eu tive uma grande perda, que foi o falecimento do meu pai. Meu pai sofreu um atropelamento. Eu lembro que quando eu soube, era confuso, assim, eu não sabia. Eu sabia o que era, o que isso queria dizer, mas eu não sabia da gravidade disso ou das consequências disso, né? E é muito louco isso, porque eu me lembro de ter chorado muitas vezes. E muito depois, quando eu já era adulta, a minha mãe falou pra mim: nossa, eu achava estranho porque você não chorava. E aí eu pensei, mas eu chorava. Então assim, eu me dei conta que na verdade eu chorava escondido dela. Então, logo que meu pai faleceu, eu dormi com a minha mãe por muito tempo, eu dormia com ela, eu ocupava esse espaço. Então eu meio que, eu acho que eu tomei a... Eu quis ocupar o espaço da figura paterna em casa. É muito louco isso, mas de certa forma eu acho que eu fiz isso. Eu ocupava a cadeira do meu pai, eu dormi com a minha mãe. Só faltou trocar luz, né? Tenha medo. Espaço onde, tipo, me trouxe um entendimento muito grande do amor, porque... E de quem eu era, né? Tipo, era o espaço que eu tinha pra ser eu mesma, assim. Então, realmente, ela é responsável por parte grande da minha formação, porque era o espaço onde eu tinha contato com as pessoas, eu tinha que saber... Por exemplo, a gente fazia muita viagem em grupo, então muitas meninas juntas, pessoas que pensam diferente. É diferente de você estar na sua casa, né? Você tinha que conviver com várias pessoas, de vários lugares, com várias educações. E você tinha que saber lidar com aquilo. Você tinha que saber lidar com cansaço. Você tinha que saber lidar com dormir no colchão, no chão, no alojamento, porque era o que dava para pagar. E era tão legal. Eu viajei para muitos lugares com a minha dança e é muito louco pensar que talvez lugares que eu nunca teria ido, né? Vietnã, sei lá, como eu fui parar lá na Coreia com a dança, né? Mas mais do que esses lugares distantes, a dança me levou para lugares bem próximos de mim, né? Eu não quero esquecer essas marcas porque elas são reflexo também do que eu sou e do que eu busquei ser, né? Mas eu consegui, através da dança e através da arte, ressignificar. E é algo que talvez eu não conseguiria fazer sozinha, sabe? Acho que a dança abriu a minha percepção sobre a vida de uma maneira onde eu consegui ver beleza em tudo, inclusive na perda. Tem silêncio que é sol, tem silêncio que lava, tem silêncio que diz mais. Eu e você juntos. Eu sou Juliana Kiss, sou coreógrafa, sou bailarina e sou amante da dança, da arte e de tudo que ela proporciona. Mas que eu e você juntos, mas que todo mundo que te saber, tem silêncio que salva. Que salva, tem silêncio que salva, tem silêncio que salva, tem silêncio.